colony base. Not too far. Maybe he's still there. But hey. Fallen. We're being hunted. Please. Fallen. Ei, cara, tô com a arma errada, foda-se. Olha, o gajo achou uma cena. Umas botas. Espera que eu tenho que mudar de arma. Shit. É, tenho que esperar aqui a minha cena também. O gajo está aqui. Eu não sei o que é. Como é que tu mataste? Isso é possível? Tá? Onde é que anda, cara? Desculpa. Looks like he set up camp here. Let's see what he left behind. I'm scared. Tenho o golpe de fogo. Sou Hadouken Fire! Vai. Pronto, já está. Não tem aqui nenhum gosto para apanhar? Acho que não. Então, let's get the fuck out of here.